Fetis, hoje eu vou mostrar a vocês como eu escovo o meu cabelo. É super fácil, super simples e tá cheio de dicas. Vamos lá? Um bom resultado de uma escova é importantíssimo que vocês lavem o seu couro cabeludo bem. Lave bem os seus cabelos com shampoo apropriado, com creme apropriado para o seu tipo de cabelo. E lembre-se de esfregar dessa forma assim, com as pontas dos dedos, o seu cabelo. Esfregue bem até a espuma sair bem branquinha e a água sair branca também. Branca não, transparente. Então lembre-se de lavar o seu cabelo bem lavado. Lembre-se, nada de lavar o cabelo em água quente ou morna. Evite ao máximo. Procure lavar o seu cabelo em água fria. Sim, mocinha. Enfia seu cabelo debaixo daquela água que tá lá no seu tanque, que fica só jogado lá, que você não usa seu tanque pra nada. Procure lavar seu cabelo debaixo de tanque. Água fria, não congelada, né? Apesar de eu gostar. Mas evite ao máximo lavar seu cabelo em água quente. Lave seu cabelo em água fria. Por que, Laís, eu vou lavar meu cabelo em água fria? Para evitar frizz. Notem que meu cabelo, ele não tem frizz pelo fato de eu tomar banho no chuveiro, mas não lavo meu cabelo no chuveiro. Evite ao máximo, gente, lavar o cabelo de vocês em água quente. Procure usar água fria. Já cansei de falar isso aqui no meu último vídeo de hidratação. Eu comentei sobre lavar a cabeça em água fria. Ah, mas eu não gosto de água fria. Enfim, se você quer ter um cabelo bonito, você vai ter que abrir mão. Vai ter que lavar seu cabelo na água fria. Para que uma escova fique bonito, é importantíssimo, antes da escova, você, além de lavar e além de ser com água fria, é importantíssimo você hidratar o seu cabelo. Meu cabelo só tá soltinho, só tá sedoso, porque eu hidratei o meu cabelo. Se você não viu o vídeo de hidratação, eu mostrei tudo que eu uso no meu cabelo pra hidratar e pra deixar ele soltinho dessa forma. Então hidrate o seu cabelo, eu hidratei o meu e é um dos passos pra fazer com que a escova fique mais bonita no seu cabelo, fique mais duradoura e assim, que seu cabelo não venha a ser só um cabelo solto, não, mas que a escova dura e que venha a ser um cabelo saudável, bonito. Então hidrate seu cabelo antes de colocar coisa quente no seu cabelo, secador, prancha, babyliss, enfim. Hidrate seu cabelo para que ele venha a ficar forte, saudável e firme. Assim que você sai do tanque, tira a toalha da cabeça, você vai desembaraçar seu cabelo das pontas para a raiz. É importantíssimo você usar um leave-in, um protetor térmico, antes de começar a escovar o seu cabelo. Eu não usei porque eu já testei vários e até hoje eu não achei um que não deixe o meu cabelo pesado. Inclusive, amigas, se vocês souberem, me indique aqui embaixo nos comentários que eu quero testar. Não achei nenhum, mas vou mostrar o que eu uso no final. Depois que você desembaraçou o seu cabelo, passou o leave-in, você vai dividir nas quantidades de vezes que você achar que seja necessário. Eu tenho o hábito de dividir em 4 partes o meu cabelo. Então divida de acordo com o que vocês acharem melhor. Eu divido em 4 partes, como essa que eu vou mostrar agora. Use uma escova que seja apropriada para o seu tipo de cabelo. Como o meu cabelo ele é pouco e não tem muito volume quando seca, eu optei por essa escova que eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo. Mas escolhe uma escova que não seja muito cara, não sei, vai da condição de cada um, né?
Mas eu usei essa escova, ela dá para o meu cabelo, ela é pequena. Se você tem um cabelo grande, com muito volume, opte por uma escova maior e que as fibras sejam de mais firmezinha, sabe? Enfim, se você está começando, comece por uma escova mais barata e você vai se aperfeiçoando, vai comprando escovas melhores, materiais melhores, enfim. Começar a escova, tire um pouco de mecha e comece a secar o seu cabelo, evitando encostar o secador no cabelo. Mantenha um pouco a distância, sabe? Se você tem o hábito de escovar o cabelo e colocar o secador, tire esse hábito, porque vai ter pontas duplas, seu cabelo vai ficar seco, ressecado e não vai ficar bonita a escova. Se você vai no salão ou se você já foi no salão e o cabeleireiro colocou o secador no seu cabelo, ou se ele vai colocar, peça para tirar na hora, porque estraga muito o cabelo. Então mantém uma distância assim, sabe, do secador e o cabelo, pra que seu cabelo não venha ficar danificado. Querendo ou não, o secador ele agride um pouco o cabelo, principalmente se a pessoa não tem o hábito de hidratar. Então não coloque o seu cabelo junto com o secador. Dê essa distância para que assim seu cabelo venha ficar mais saudável, né? Se você quer uma escova lisa como essa que eu ensinei hoje, é importantíssimo que você fixe bem a raiz, porque é feio uma escova mal feita. A raiz alta e as pontas lisas. Independente se você faz ou não progressiva, sempre a raiz vai ficar alta. Então, puxe bem a raiz. Lembrando de não manter o secador no cabelo. Evite colocar, o secador muito próximo ao seu cabelo, mas puxe bem a raiz.
E por último, mas não menos importante, é depois que você secou todo o seu cabelo, liga o seu cabelo na potência em que ela fica fria. Depois que ela ficar fria, você vai bater em todo o seu cabelo e vai fazer com que seu cabelo fique mais frio, porque seu cabelo tá quente, porque ele vai por quente, aí você vai colocar o seu secador na potência que fica totalmente frio e vai bater em todo o seu cabelo para que tudo venha ficar no lugar. Geralmente o que eu uso no meu cabelo depois que eu escovo ele, eu uso esse protetor. Ele é um extra brilho, né, de silicone da Niel Gold, extra brilho. E passo um pouquinho só, ó, nas pontinhas do meu cabelo, porque eu não gosto de cabelo oleoso. E você pode passar só nas pontas. Evite a raiz para que sua escova venha durar. Enfim, é só isso, é muito fácil. Gente, a questão de escovar o cabelo no começo é tudo mais difícil, mas você vai pegando a prática e vai escovando seu cabelo assim de forma muito mais fácil, muito mais rápida. Hoje eu escovo meu cabelo com menos de 10 minutos, mas porque eu fui pegando a prática ali no dia a dia, então pratique. Tanto maquiagem como qualquer coisa da nossa vida, o segredo é praticar. Pratica a escova no seu cabelo, use sua irmã, sua sogra, suas amigas, suas cunhadas de cobaia e vai aprendendo a secar seu cabelo. Nada de ficar dependente de salão, tá? Eu espero que você tenha gostado. Já dá o like nesse vídeo se eu te ajudei, se você gostou desse vídeo. Comenta aqui embaixo se você escova o nosso cabelo, se você aprendeu alguma coisa com esse vídeo. Me deixem saber. Se não é inscrita, se inscreva e ative o sininho que fica do lado, tá bom? Um beijo e tchau, tchau!